Unknown. Malade. Allez, bonjour, allez. Domination. Capture the objectives. Securing A. Atirando uma granada de luz. Alpha secure. We've taken the lead. Atirando uma granada enemy de luz. Charlie. Alvo neutralizado. Alvo neutralizado. Atingido. Me dê cobertura, estou recarregando. Luz em alfa! Dando uma granada de luz. Tango atingido. Alvo atingido. Alvo neutralizado. Tirando uma granada de luz. Trocando de arma. Recarregando!
recarregando. Atirando uma granada de luz. Neutralizado. Lançando uma granada de luz. Atirando uma granada de luz. Alvo atingido. Recarregando. Tango atingido. Me dê cobertura, estou recarregando. Tango atingido. Recarregando! Trocando de arma! Me dê cobertura! Estou recarregado! Tirando uma granada de luz. Trocando de arma. Neutralizado. Tirando uma granada de luz. Trocando de arma. Alvo neutralizado. Recarregado. Neutralizado. Alvo atingido. Atirando uma granada de luz. Recarregado. Trocando de arma. Time's almost up. Ai, pode pegar!